Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo! E dessa vez, pessoal, eu estou aqui para trazer 3 Flappy Birds aí. Espero que vocês gostem desses três Flappy Birds. Se vocês quiserem que eu traça mais Flappy Birds, para quem não sabe, Flappy Bird é aquele jogo que tem um passarinho e você tem que ir meio que passando pelos canos. Então vamos lá para o primeiro Flappy Bird. Aqui. O primeiro Flappy Bird é esse daqui, o Flappy Crush. Flappy Crush, que é um jogo para você se vingar do Flappy Bird. Porque ele se chama Flappy Crush. Vocês já vão ver. Ó, parece um Flappy Bird normal. Parece um Flappy Bird, Camille. Ai. Olhem só, então. Vou pôr no normal, né? Não. Tá no normal, vou pôr no normal. Então, vamos ver, né? Parece que... Então, você tem que ir esmagando os bichinhos pra se vingar desses bichinhos horríveis. Só preciso ficar tocando na tela. Uou! É um jogo pra você se vingar mesmo, gente. Desses bichinhos irritantes. Você acabou de jogar Flappy Birds. Você não consegue bater o recorde. Você vem pra esse jogo, cara. Passou um, mano. Tá, eu vou tentar bater meu recorde. Oh, mudou a paisagem. Vou tentar bater meu recorde. Olha, saiu o osso ali embaixo, ó. Mata um. Seus passarinhos irritantes. Eu odeio vocês. Tomem. Tomem, ninguém passa. Olha os ossinhos como é que ficam lá embaixo. Eu coloquei no normal. Extreme, crazy. Eu vou pôr no normal, né? Bom, então vamos para o próximo Flappy Bird, né? Flappy Fish. Ele é um Flappy Bird, gente. Só que é um Flappy Fish. Em vez de ser um pássaro, né? Que bird em inglês é basicamente um Flappy Bird. Só que de peixes. E muito mais difícil. Flappy Bird não era assim. Gente, isso... Hate me later. Game over. De novo, gente. Eu vou conseguir... Você tá de brincadeira? Ai, que susto! Tinha acabado a energia por 1 minuto. Uau! Uau! Eu consegui 2 aí. Sério, baixa esse jogo. É muito... De novo. É muito difícil. É mais difícil do que Flappy Bird. Mas fez 4, tá bom? Pelo menos eu fiz alguma coisa. Tá? Próximo. Flappy Bird Online. Esse é Flapping Online. Esse é Flappy Bird Online. Eu vou tentar ficar em primeiro, né? Esse daqui deve ser mais demorado. Deve ser tipo uma partida, assim. Tipo aqueles jogos, tipo LOL, Hearthstone, esses jogos aí. Um dia eu vou trazer uma gameplay de Hearthstone aqui pro canal, prometo, gente. Escreva o que eu falo pra vocês. Eu vou trazer uma gameplay de Hearthstone, custe o que custar. E aí, não vai ficar pronto, não? Então, gente, quando carregar aqui, eu volto com vocês, tá bom? Valeu. Bom, galera, o
Flappy Bird Online não tava carregando, então eu desinstalei ele, né? E baixei esse daqui que é o Girl Bird. Ai, é muito fofinho. Olha essa bonequinha, gente. E ele é basicamente, eu acho que é basicamente a mesma coisa, né? Eu não sei. É realmente a mesma coisa de Flappy Bird. É a mesma coisa de Flappy Bird, gente. Mesma coisa. Pensei que era meio que diferente, sabe? Tinha umas coisas diferentes. Mas é basicamente igual. Então, galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, me siga no Instagram, no Facebook, no Snapchat. Não, Snapchat ainda. O Twitter tá com um pequeno probleminha e o Snapchat também tá com meio com um probleminha que eu vou arrumar. Então, Instagram e Facebook, vou deixar aqui na descrição, vai aparecendo na tela. Valeu, falou, um big beijo e até a próxima. Tchau!